Olá pessoal, estamos de volta com o nosso Semec Soluções na Fazenda, dando sequência àquela série de 8 programas especiais, cujo tema nós estamos abordando é precocidade sexual das novilhas. Matheus, nós falamos das metas. Como chegar no ganho de peso? Ótima pergunta, Daniel. E para isso o produtor tem que olhar para dentro da porteira e se responder quais os recursos ele tem disponível para definir a estratégia nutricional que ele vai trabalhar. Bom, tem uma turma hoje fazendo sequestro desses animais para o confinamento. Tem estrutura de coxo, de confinamento, ele sequestra o animal. Eu prefiro até falar que ele faz a recria no coxo. Ele tira o animal de um pasto seco, traz para o confinamento e faz a recria. Nesse ambiente, todos os cuidados operacionais com rotina, horário de trato e tudo mais vão ser os mesmos do confinamento de engorda. O que muda é o perfil de dieta. A gente tem uma dieta com uma base muito mais volumosa do que a gente trabalha na engorda. A gente está falando de ter 70%, 80% de volumoso na dieta. Junto a ela, a gente vai pôr uma fonte proteica, uma fonte energética e, claro, um bom núcleo, né? Tem ainda quem preferia fazer isso lá no pasto, né? Suplementando os animais. Para isso, o produtor vai ter que pensar que ele vai ter que fazer uma estratégia de ferimento para acumular uma massa de forragem agora para a seca. E os níveis de suplementação que a gente tem trabalhado variam de 0,3% a 0,5% do peso vivo, tá? Pensar que ele vai ter que ter coxo disponível para esses animais, 4 animais por metro de coxo, e o trato é diário. Então ele tem que pensar que a operação dele de distribuir suplemento é diária. Até pensando para solucionar esse problema do trato diário, a gente desenvolveu uma ração com modulação de consumo. Então o produtor consegue se estruturar para tratar desses animais de 2 a 3 vezes na semana, e a ração em si ela tem uma formulação especial que ela é autolimitante no consumo dos animais, então facilita bastante o operacional. Mas independente da estratégia de seca, seja ela no confinamento ou no pasto, a gente tem que pensar que a gente tem que desenvolver planos nutricionais crescentes para esse animal. Ou seja, eu vou estipular uma taxa de ganho de peso na seca que ela tem que se manter nas águas para esse animal chegar bem na estação de monta e estar apto a emprenhar. Essa e muitas outras dúvidas vão ser respondidas por nós nessa série de programas. Você não deixe de assistir, não deixe de aproveitar nas próximas etapas, nos próximos programas. E para isso, vocês estão vendo o QR Code na tela de vocês. Esse QR Code vai trazer para vocês a oportunidade de baixar o nosso aplicativo Semex Brasil, uma maneira diferente de pesquisar material genético para o seu rebanho. Você pode até pedir uma emissão de orçamento, o representante mais próximo de você. Não perca essa oportunidade, um grande abraço e até a próxima!